O Silvio está no Meet, quem quiser entrar, entre no link. O professor Silvio Grande Mello, professor da UFBA. Ele vai falar sobre captura de CO2 para a gente. Quem tiver dúvida, é só colocar no chat. E depois a gente faz a pergunta a ele. Seja bem-vindo, Silvio. Gostaria que você falasse um pouquinho sobre sua trajetória. Depois entrasse aí com o assunto, né? Fique à vontade. Ok. Boa noite a todos. Obrigado, Fernando, pelo convite, né? Participar desse bate-papo aí sobre engenharia química e vinhos, né? Na verdade, na minha aula hoje não vai ter muito sobre vinhos, né? Mas, enfim. Não sei se vocês estão vendo a tela aí, estão vendo? Estamos vendo. Pronto, ótimo. Bom, rapidamente, né? Eu sou engenheiro químico formado pela UFBA, né? Depois fui fazer mestrado e doutorado na COP, UFRJ, né? E fui orientado pro Fernando, né? Então, assim, fui o primeiro aluno doutorado dele, né? Então, pode olhar lá no Lattes dele, que estou lá, o primeiro aluno doutorado. Isso aí em 1997, né? Então, já tem um pouquinho de estrada, né? E desde então, a gente vem trabalhando com CO2, né? Sobretudo CO2 supercrítico, CO2 a alta pressão. E, claro, né, ao longo desses 20 e tantos anos, já passamos por diversas fases, né, de aplicações diferentes de CO2, né? E agora o que está no auge, né, é justamente a captura e utilização de CO2, né? Esse ano, inclusive, é talvez dos assuntos mais tratados, né, dentro da engenharia química e áreas correlatas, né, da transição para a sociedade de baixo carbono, né? Enfim, talvez a pandemia tenha acelerado, digamos assim, a preocupação com as questões ambientais, né? Bom, mas o que eu preparei aqui foram alguns slides, né, para a gente, né, enfim, conversar mais um pouco sobre captura de CO2, né? Provavelmente vocês já sabem bastante coisa sobre o assunto, enfim, mas a gente nunca sabe, né, o público-alvo, né, exatamente. Mas então a gente vai talvez falar algumas coisas repetidas, né? Mas vamos lá, né? Primeiro, né, uma coisa que parece, né, assim, às vezes o aluno, né, quando vê a primeira vez essa tabela, né, às vezes até toma um susto, né? Porque a gente está Silvio, tratando. não Diga. passou para a segunda idade, não. Acho que você não botou no modo apresentação, não. Não Agora sim. passou, não, então? Não está no modo apresentação, não. Ah, não? Acho que não está, não, tá? Tá não, Estão tá vendo? não, Passou. professor. Ainda não está no modo apresentação. Então, peraí, eu acho que eu vou ter que. É só para clicar aqui. Vou ter que fazer novamente aqui. Vamos ver aqui. E agora? Entrou. Ainda não, professor. Tá como se fosse, bom, como se fosse não, né? Não tá no modo apresentação. Clica ali na direita, assim, no modo apresentação. Apresentar lá embaixo. Isso. Aqui, Aí. isso. Isso. Estão vendo agora? Deixa Clica aí, aparecer, pô. acho que. Ficou? Deve estar indo. Deixa eu ver aí. Além. Professor Silvio está com duas telas ou só uma? Só estou com uma. Certo. No slide 2. Não, agora ele está no slide 2, está apresentando. Mas está com dois monitores ou é só um monitor? Só um monitor. Só um monitor. Isso. Vou passar para o 3 só para testar. Passou para o 3? Não. Não. Você passar por três, Mas assim, eu acho que a solução mais simples, professor, é o senhor compartilhar a sua tela toda, ao invés de só o slide. isso. Entendi. Então, deixa eu parar aqui a apresentação e compartilhar novamente. Apresentar a tela inteira, né? Isso. Cara, boa Tela noite. inteira. Por favor, você poderia ir para o link? Deixa
Acho que agora vai, viu? Pronto. Vendo, hein? Agora. Passei agora... pro 3. Passou? Isso, agora sim. Pronto. Então a gente pode retomar aqui do 2. Bom, então o que essa tabela mostra, né, é que o CO2 tem uma concentração muito baixa, né, na atmosfera, né? Mas essa concentração, embora seja baixa, né, ela vem causando muitos problemas se você fizer uma perturbação, né, nesse valor, digamos assim, valor esperado, né? E é isso que mostra o gráfico, né, desse slide, ou seja, eu tenho ali a concentração de CO2 em ppm, né, e na abscissa, a gente tem um gráfico no tempo invertido, né? Ou seja, em milhares de anos, né? Então, 10 mil anos atrás, até chegar nos tempos mais recentes, né? Quando a gente vê que o CO2 sai aí de algo em torno aí de 260, 270 ppm, dá um salto para mais de 400 ppm. Né? Então, esse efeito, né, causa uma série de problemas que a gente já está acostumado a ouvir falar, né, como a questão do aquecimento global. Né? Então, só para a gente ver, né, como uma variação em termos de ppm, né, pode causar grandes problemas, né, ao planeta. Né? Claro que a gente tem também que olhar a questão das emissões de CO2 com a heterogeneidade, né, com que ela existe, né, ao longo dos países, né? Então, claramente esse slide mostra que a China, né, em primeiro lugar, Estados Unidos em segundo, o Brasil está ali em 14º, né? E existe uma relação muito forte entre as emissões, né, e a atividade humana, né? Ou seja, não é a natureza em si, né, que provoca esse problema, né? É a atividade humana que tem afetado as emissões de CO2. Né? E aí, se a gente pensar, né, que a população está aumentando, se a gente olhar, por exemplo, o Brasil, né, projeção aí para até 2050, né? Então, significa que o problema vai continuar aumentando, né, se nada for feito, né, urgentemente. Né? Um outro dado também, né, é que a emissão per capita anual de CO2, originada de combustíveis fósseis, é cerca de 5 toneladas, ou seja, cada pessoa, né, no planeta é responsável por 5 toneladas. Né? Enfim, ou seja, a gente tem 7,6 bilhões de pessoas, isso aí dá 35,5 gigatoneladas por ano de CO2. Né? É um dado bastante alarmante, se a gente levar em conta que essa população está crescendo, né, continua crescendo, então o problema continua. Né? E é o que mostra essas curvas. Né? Então, tanto no nível mundial quanto no Brasil, né, a gente tem um crescimento. Às vezes tem uma pequena queda em um ano, como por exemplo esse ano, né, que a economia do mundo teve um baque por conta da pandemia, mas ano que vem vai retomar essas coisas. Né? Então, a curva é sempre crescente. Bom, e aí, claro, né, tem sempre as projeções, né, o que é que isso pode levar. Né? Então, nesse gráfico aqui a gente tem população, né, na ordenada e na abscissa anos, né, a gente está mais ou menos aqui, 2020, né, então estamos aqui ainda nessa região aqui onde eu tenho os dados, né, o ponto, o símbolo em preto, mas os símbolos vazados representam projeções. E aí podem acontecer algumas coisas se a gente não tomar medidas para evitar os problemas ambientais que estão cada vez mais graves. Né? Então, a gente pode conseguir, né, estabilizar a população mundial ali, talvez em torno ali de 10 bi, e aí fazer uma transição ordenada, né, para uma sociedade sustentável, né? Ou seja, estabilizar o crescimento e também
com a estabilização do crescimento populacional, começar a conter o problema das emissões, ou a gente pode simplesmente não mudar nada ou não mudar conforme deveria, e aí a gente pode ter catástrofes, né? Desde catástrofes com muitas mortes ou com menos mortes, enfim, né? Ou seja, não dá para a gente tapar o sol com a peneira, né? A superpopulação e ao mesmo tempo o consumismo, né, estão destruindo o planeta. Essa que é a realidade. E estamos todos no mesmo planeta. Por enquanto ainda não viabilizaram a vida em outro planeta, né? Então a gente tem que cuidar da Terra. Só para a gente ter mais alguns números próximos do que é que a gente, consegue provocar, né? Esse é um tipo de exercício que eu faço com meus alunos, né? Em que eu peço para eles usarem essas calculadoras de pegada de carbono, tem algumas aí na internet, enfim, é fácil. E aí, com base nos hábitos, a gente vê, né? E aí, em vez de colocar, né, tonelada de CO2, a gente coloca em termos de árvore, né? Porque fica mais fácil, né? Então, por exemplo, esse aqui é um exemplo de um aluno 1 que ele consome 6 árvores por mês, né? Aí a pergunta, né? Quem é que planta 6 árvores por mês? Mas você consome 6 por mês. No ano vai dar quanto? E assim por diante. Outro aqui já chegou a 9 árvores por mês. Então, existe uma variabilidade muito grande conforme os hábitos de consumo das pessoas, né? Então, a pergunta que fica é: estamos dispostos a mudar os nossos hábitos? Outra questão também, quando a gente fala de CO2, são alguns mitos, né? Enfim, né? Bucões, por exemplo, né? Ah, mas não adianta a gente economizar nas emissões industriais se depois chega um vulcão e emite não sei quanto, ou então as queimadas na Amazônia, né, que marcaram muito esse ano, enfim. Mas as ordens de grandeza são bem diferentes. Se a gente olhar aqui, ó, 345 milhões de toneladas para 35 bilhões de toneladas, né? Então, é preciso comparar equitativamente essas coisas, né? Outro mito, né, muito importante, é da Amazônia, né? Ou seja, que a Amazônia seria o pulmão do mundo. Não é verdade, né? A Amazônia é responsável por 5% só dessa conversão do CO2, né, enfim, de origem antropogênica, né? Quem tem um papel mais importante são os fitoplânctons. Então, na verdade, a Amazônia é importante, não estou dizendo que ela não seja importante, é muito mais importante pela sua biodiversidade, né, do que como um pulmão do mundo, né, como a gente se acostumou a falar. Até porque no próprio processo, na floresta ali, ela, o CO2 que ela gera é o CO2 que ela também converte, né? Então, oxigênio, CO2 é um ciclo mais ou menos equilibrado, né? O que desequilibra é a atividade humana. Quando a gente fala de CO2 e transição para uma energia de baixo carbono, enfim, a gente tem que pensar numa matriz energética, né, de uma forma bastante global, e nesse sentido, né, o Brasil, aqui é uma matriz energética mundial, o Brasil tem uma vantagem muito grande ainda em relação aos outros países. Não quer dizer que por conta disso a gente deva ficar parado, né, porque tem muita coisa ainda a ser melhorada, né? Bom, e aí a gente chega então numa reflexão, né, sobre a seguinte frase, né, do professor Nuno da Ponte, né, que em sua apresentação no Congresso de Estado, ele falou uma coisa bem interessante, né, que a única maneira, né, que a gente tem de fazer a diferença nessa questão das emissões de CO2, né, é utilizando o CO2 para convertê-los em combustíveis sintéticos. Por quê? Porque essa é a maior fonte das emissões de CO2, são os combustíveis, é a queima dos combustíveis, né, que é a maior fonte de geração de CO2. Então, para tentar equilibrar esse ciclo, a gente precisaria produzir combustíveis, né, que seriam queimados e novamente o CO2 capturado e assim por diante, né? Não adianta a gente querer
é converter CO2 em produtos, né, que não vão ter uma demanda suficiente, né, que encharcaria o mercado, digamos assim, com um excesso de certos produtos, né, produtos químicos, que não teriam demanda, né, então a gente não pode simplesmente converter o CO2 em qualquer coisa. Claro que existe, né, quando a gente fala de captura e utilização de CO2, existem diversas possibilidades, né, enfim, desde o CO2 que pode vir do petróleo, o CO2 que pode vir, por exemplo, de plantas de bioetanol, né, enfim, processos fermentativos, enfim, gasificação, né, existem diversas possibilidades, né. O que a gente precisa ter em mente é que não existe uma solução única. Então, a gente não pode ficar, muitas vezes, defendendo com unhas e dentes, né, a solução que a gente acha que é melhor, porque depende muito de diversos aspectos. Né? Então, essa diversidade de opções, a gente vê em muitos trabalhos, né, se vocês forem na literatura, vocês vão ver que existe uma grande variedade de trabalhos, desde os que vão a partes mais fundamentais, né, estudar, por exemplo, termodinâmica, né, as relações de equilíbrio, até os processos de separação, os processos de conversão e etc. Né? Então, tem muita gente trabalhando nisso. É um tema, eu digo para os alunos, é um tema que, para quem está, sobretudo, se formando agora, né, para quem está começando a profissão, é um tema muito promissor em termos de perspectivas. Né? Bom, e aí na questão da captura de CO2 em si, né, enfim, a gente tem basicamente três métodos, né, a captura pré-combustão, a pós-combustão e a oxicombustão. Na verdade, a oxicombustão é só você usar oxigênio em vez do ar, enfim. Né? Mas qualquer que seja, né, o método que a gente usa, a gente tem que sempre estar preocupado com qual é o combustível, quais são os produtos da combustão, né? Porque o CO2 ele sempre vai estar misturado, né, com outros componentes, sobretudo na fase gasosa. Né? Então, a gente tem que ter cuidado com isso. Né? Existem também diversos fluxogramas, não vou entrar aqui em detalhes, enfim, né? Mas a variabilidade das opções é muito grande, depende de onde é que vem esse CO2, enfim. Né? Então, é uma coisa para a gente ter sempre em mente. Né? Além disso, né, tem a divisão, digamos assim, dessa possibilidade de captura de CO2 conforme o interesse industrial. Né? Então, dependendo dos setores, você tem indústrias que naturalmente geram mais CO2 e, claro, né, se você faz uma captura in situ, né, é muito mais viável. Né? Porque, por exemplo, a gente for capturar o CO2 que é gerado pelos veículos, né, imagine, né, quantos automóveis a gente tem no Brasil e espalhados pelo país todo. Né? A logística disso aí seria inviável. Né? Então, a gente tem que procurar capturar CO2 onde tem maior concentração, maior quantidade emitida, né? Enfim, então essas quantidades, essas concentrações, tudo isso também vai condicionar os métodos usados para a captura de CO2, né? Outra coisa também que é muito importante, né? Não só a concentração, mas a própria pressão parcial do CO2 nas correntes gasosas, né? Então é isso que esse gráfico aqui procura mostrar, né, que dependendo da região onde você se encontra, você pode ter uma ou outra vantagem, né, que depende também dos processos industriais associados. Enfim, né, existem, né, várias tecnologias de captura de CO2, desde as tecnologias convencionais, né, mais antigas, até outras mais recentes, né. Então, eu poderia aqui colocar essas três do lado direito, absorção, adsorção e separação por membranas como tecnologias mais consolidadas e as outras três como tecnologias mais recentes. Né? Vou falar um pouquinho rapidamente sobre absorção, adsorção e separação por membranas,
né, mas sem muito aprofundamento, porque o tempo é relativamente curto. É, Fernando, se quiser interromper, qualquer pessoa quiser fazer alguma pergunta, também fica à vontade, né, porque às vezes também pode ser meio monótono só eu ficar aqui falando para vocês. Tá? Enfim, bom, a captura de CO2, como eu falei para vocês, depende muito de onde esse CO2 vem. Por exemplo, se é um CO2 que vem do gás natural, e aqui eu não estou falando do pré-sal, mas estou falando de, acho que passei aqui, estou falando aqui de um gás natural de diversas regiões do Brasil, né? Enfim, que vem de campos de petróleo, mas não do pré-sal, então a gente vê, né, que a concentração de CO2 é relativamente baixa e também varia muito de local para local. Se a gente vai para o cenário do pré-sal, né, é um cenário offshore, né, onde você usa os navios plataformas na maioria das situações, aí você pode ter até 40% de CO2, né, do gás associado, né, e isso, fazendo uma rápida conta, daria cerca de 10 milhões de toneladas de CO2 por ano. Isso aí varia, né, para mais ou para menos, a gente vê vários números, mas é uma ordem de grandeza. Isso aí representa mais ou menos 0,03% da geração de CO2 no mundo. Então, embora haja, né, esse compromisso das empresas de petróleo que atuam no pré-sal de não emitir CO2, né, esse ainda é um valor muito pequeno com base no que a gente tem no mundo todo. Claro que a gente leva em consideração que é um valor que está muito concentrado numa região específica, né? Então, é por isso que existe essa preocupação, né? Enfim, então assim, os métodos de captura são bastante conhecidos aí da absorção, né, que você usa um líquido absorvedor, né, um absorvente, né, e você vai remover o CO2 da corrente gasosa, depois também você precisa ter a regeneração desse absorvente líquido, e aí você tem a seção de strip, enfim, coisas que são bastante conhecidas, né? Nesse caso, a preocupação é que esses processos estejam também integrados, né, sob o ponto de vista de integração energética, sobretudo, né? No caso da separação do CO2, né, é uma separação do tipo absorção química, né, reversível, né, então ocorre a reação e as aminas, né, as soluções aquosas de aminas são os absorventes mais eficientes até então, né? Enfim, existem diversas configurações, não vou tratar em detalhes aqui, mas a gente não pode esquecer que, se a gente tem equilíbrio químico, né, preciso conhecer as reações, né, ou seja, que dá uma ideia das reações que a gente tem envolvida aí nessa solução aquosa de MEA e CO2, né? E para resolver problemas desse tipo, eu preciso de conhecimento de equilíbrio de fases e também de equilíbrio químico. Enfim, algumas configurações, coisas que vocês encontram aí com uma certa facilidade, né? Condições típicas de operação, dependendo, claro, das especificações que você deseja, né? E aqui também, né, alguns valores típicos de um processo de captura de CO2 por absorção. Tá? A gente não pode esquecer também que, às vezes, a gente precisa se preocupar com as impurezas. Né? Por exemplo, no caso do pré-sal brasileiro, né, que tem muito CO2, né, a especificação do gás natural só pode ter no máximo 3% de CO2, né? Então, o CO2 que você separa do gás natural, você precisa dar uma destinação, né? Então, você vai fazer o quê? Vai fazer uma reinjeção, uma recuperação avançada, vai fazer um armazenamento, vai converter esse CO2. Então, também dependendo do tipo de uso que você vai ter, você precisa ter uma especificação adequada. Bom, esses slides aqui são mostrando que tem diversas aminas, enfim, diversas possibilidades, né? Não vou entrar em muitos detalhes. A dissolução é outro processo, né? Nesse caso a gente usa um material
sólido, né, como é a dissolvente, né, que vai também precisar ser regenerado ao final do processo, né, enfim, né. São usados mais na captura pós-combustão de CO2, né, enfim. E, claro, existe uma variedade muito grande de materiais adsolventes, né, inclusive resinas poliméricas, né. Obviamente, a gente não vai entrar na discussão disso aí, porque seria muito tempo, né? Mas lembrando que vocês precisam saber, né, as propriedades e os métodos de caracterização de adsorvente, a termodinâmica da adsorção, né? Também a difusão em meio poroso, cinética da adsorção, se quiserem trabalhar com processos de captura de adsorção, de captura de CO2 por adsorção. O outro processo é a separação por membranas. Também é um processo bastante conhecido, né? Enfim, onde você usa uma barreira, né, para separar, no caso, aí, uma mistura gasosa, né? Então, se a gente pensar na separação do metano e do CO2, né? Então, essa membrana, né, essa barreira física, ela tem que ser seletiva, né, para que eu consiga remover o CO2, nesse caso aqui, e do outro lado fica o metano, né? No caso de separação gasosa usando membrana, né, a força motriz é a diferença de pressão, né, entre os dois lados da membrana. Também existem diversas possibilidades, diversas configurações, diversas aplicações, né, usando separação por membrana, né? Se a gente for comparar, por exemplo, membranas e absorção, né, a gente vê nesse gráfico que, dependendo da faixa de concentração de CO2, né, e também da vazão, a gente pode ter vantagens ou desvantagens em usar uma ou outra técnica, ou até mesmo combiná-las, né, usar processos híbridos onde você possa combinar tanto a absorção como a separação com membrana, né. Também você pode pensar, né, na escolha de uma ou outra, né, com base na percentagem de CO2 na alimentação e do concentrado. É outra forma também de você avaliar, né, qual é a melhor alternativa. E, além disso, né, é importante você avaliar a separação por membranas com base nas propriedades, né, ou seja, tanto nas propriedades da membrana em si. Então, você tem uma variedade enorme de membranas, né, na seletividade CO2-CH4 e também na permeabilidade, né? Por exemplo, aqui a gente vê a razão, né, entre as permeabilidades, né, para alguns tipos de membranas poliméricas, né, em função aqui do parâmetro de solubilidade. E assim por diante, né? Ou seja, para cada material, né, polimérico de que é constituída a minha membrana, eu vou precisar conhecer a permeabilidade para o CO2 e a seletividade CO2-CH4, se eu estiver, né, trabalhando com CO2-CH4. Né? Claro que no gás natural o maior constituinte é o metano. Né? Bom, então também é uma técnica que já tem aplicações industriais, inclusive a técnica que se utiliza nos navios plataformas do pré-sal brasileiro, né? Claro que tem sempre uma limitação, né, em relação à pressão, né? A partir de uma determinada pressão, né, aquilo ali já pode não funcionar bem, né? Então, existem muitos trabalhos procurando melhorar as características e propriedades das membranas, né? E esse slide, né, dá uma ideia, né, de o que fazer para escolher o melhor processo de captura de CO2. Então, aqui, a partir do a pressão parcial do CO2, né, o gás de onde ele vai ser separado, tem aqui algumas possibilidades, né, enfim, absorção, física, química, permeação, né, por membranas, pressure swing adsorption, né, enfim. E, claro, né, relacionando isso com a fonte, né, de onde vem esse CO2. Né? Então, por aí vocês veem como
tem trabalho pela frente, né? Enfim, escolher um processo de captura de CO2, né, envolve responder uma série de perguntas, né? É isso que esse slide procura mostrar, né? Você precisa conhecer bem, né, a fonte de onde vem o CO2, né, as concentrações, qual é o seu objetivo de captura, né? Enfim, capacidade de processamento, onde é que está a sua planta, né, utilidades e, sobretudo, no final das contas, o que vai decidir são os custos envolvidos. Então, aqui tem já também bastante trabalho, né, na literatura, isso aqui é um exemplo, né, de levantamento de custos de captura, armazenamento de CO2, né, que é bastante importante, né, senão a gente não consegue, digamos assim, viabilizar os projetos, né. E como eu falei para vocês, dependendo do uso do CO2, a gente tem que fazer a seleção adequada do método de captura que a gente queira utilizar. Né? Então, a gente não pode escolher o método de captura de CO2 sem saber qual o uso que a gente vai dar ao CO2. Tá? Aqui é outro slide também mostrando aí diversas possibilidades, né? Inclusive, uma coisa que a gente tem que pensar na conversão, né? Quando você escolhe usar esse CO2 para converter em outros produtos químicos, tem que pensar que o CO2 ele vai precisar, né? O CO2, quando a gente fala assim, está precisando do carbono, né? Ele vai precisar de hidrogênio, né? Então, esse hidrogênio tem que vir de alguma fonte, né, para aí a gente formar outros produtos, né? Digamos assim. Então, tudo isso tem que estar dentro dessa avaliação, né? Dentro desse balanço aí, das vantagens e desvantagens. Aqui mais alguns exemplos, né? Enfim, alguns assim bastante conhecidos, né? Outros menos, mas existem diversas possibilidades. Bom, então assim, minha mensagem final, né? Enfim, acho até que eu falei rápido, porque também ninguém fez perguntas, né? É que assim, há uma grande variedade de desafios, né, e oportunidades, não só na engenharia química, mas em todas as áreas que estão relacionadas à captura de CO2, né? E isso aí em várias dimensões. A gente está na dimensão científica e tecnológica, mas tem pessoas que estão nas dimensões econômicas e sociais, nas dimensões ambientais, educativas, políticas, etc. Então, assim, é um problema fascinante, né? É um desafio, né? Ao mesmo tempo bastante complexo, né? Porque não depende apenas do desenvolvimento científico e tecnológico. Claro que cada um procura fazer a sua parte, né? Mas para quem tiver interesse e quiser investir, né, profissionalmente nessa área aí nos próximos anos, certamente vai ter bastante oportunidade, né? Como eu falei, eu trabalho com CO2 há mais de 20 anos, né? Já foram várias fases, né, que a gente viu aí o CO2, né? Enfim, desde produtos naturais até agora essa questão da captura de CO2, né? O próprio pré-sal, né? Enfim, há 20 e tantos anos atrás não tinha pré-sal, né? Enfim, né? Você usava CO2 para campos maduros, né? Então as oportunidades vão surgindo, né? E quem tiver preparado, quem tiver bem qualificado, vai poder aproveitar essas oportunidades. Tá? Algumas referências, né? Mas eu queria aqui deixar meu muito obrigado a Fernanda aí pela oportunidade e estou aqui disponível para perguntas, dúvidas, questões que vocês têm. Obrigado. Silvio, eu que agradeço muito a sua disponibilidade de estar aqui falando a gente sobre captura de CO2. Temos aqui 4 perguntas, por enquanto, né? A primeira pergunta é: como as biorrefinarias podem ajudar em tecnologias de captura de CO2? Veja, o CO2, a princípio, né, ele pode ser convertido em várias coisas, né?
Então, por exemplo, se você usar um processo Fischer-Tropsch, né, dependendo do catalisador e das condições, você pode converter aquele CO2 ali em outros produtos, né? É, você pode, dependendo do interesse, né, em vez de produzir hidrocarbonetos, produzir açúcares, por exemplo, né? Enfim. Então, na verdade, vai depender do foco da biorrefinaria, né? Assim como as refinarias também podem ter diversos focos, né? Às vezes você tem uma refinaria que é para produzir preferencialmente lubrificantes, por exemplo, outro para produzir diesel, né? Na biorrefinaria também, sendo que no caso da biorrefinaria aumenta ainda mais, né? Eu acredito que uma coisa importante das biorrefinarias é que elas sejam, de um certo modo, multiproduto, né? Multipropósito. Por quê? Porque você ganha mais flexibilidade, né, para situações em que o preço de determinado produto, né, pode ser mais vantajoso ou não, enfim, né? Então, assim, a princípio, a gente tem que lembrar que o CO2 é a fonte de carbono. Então, qualquer coisa que você queira fazer, né, qualquer produto, né, à base de carbono, você pode usar o CO2, claro que, né, com a química adequada, catalisadores, energia, né, tudo isso. A segunda pergunta, que eu acho que você já respondeu durante a palestra, depois tem mais duas perguntas aqui no chat. Quais são as tecnologias recentes para a captura de CO2? E quais são os impactos econômicos pelo custeamento do uso dessas tecnologias em instituições de ensino e empresas? A primeira parte é fácil responder, né? Está ali naquele slide, né? Enfim, tem, enfim, são tecnologias que ainda estão, né, numa fase de desenvolvimento, né? Enfim, e no final das contas, é a comparação com as tecnologias tradicionais, né, em termos de custos, que vai dizer. Tá? Agora, sim, a segunda pergunta é mais difícil de responder, né, porque você quer saber o impacto nas instituições de ensino, de pesquisa, dessas novas tecnologias, não é isso? É isso, mais ou menos. Foi isso? Acho que eu entendi da pergunta. Eu não diria assim impacto, na verdade, né? Eu diria assim uma oportunidade, né? Porque, na verdade, essas tecnologias não têm um impacto, né? Agora, se você trabalha com pesquisa e você enxerga um filão, né? Você enxerga uma possibilidade de estar desenvolvendo pesquisa, né? Gerando conhecimento, tecnologia, inovação, né? Nessas tecnologias que estão ainda em fase de desenvolvimento, então você pode aproveitar isso. O impacto seria você fazer projetos nessa área, né? O impacto seria o resultado desses projetos, e não ao contrário, né? Pelo menos se é que eu entendi qual era a pergunta. Né? Antes de dar a pergunta, do Eduardo Almeida, queria mandar um grande abraço aí para o professor José Coelho, lá de Portugal, está aqui presente com a gente. O Eduardo Almeida fala assim: Silvio, fiquei em dúvida em relação à pressão parcial. Se puder, poderia explicar um pouco melhor de que forma isso pode influenciar? Pressão parcial? Poderia detalhar um pouco melhor? O Eduardo Almeida pergunta. É uma pergunta mais conceitual, né? Mas, assim, toda mistura gasosa, né, você tem uma pressão, né, parcial desses componentes gasosos, né? E essa pressão vai influenciar nas condições de equilíbrio, né? Por exemplo, se você tiver uma mistura de gases ideais, a pressão parcial vai ser o quê? A fração molar, né, multiplicada pela pressão total. Mas se você tiver uma mistura de gases não ideais, aí você vai precisar do coeficiente de fugacidade, né? Então, a pressão parcial, né, é essa medida, né, da fração molar e da pressão total, ou seja, é a contribuição, digamos assim, de um determinado componente gasoso para a pressão total. Não sei se ficou claro isso aí, né? E, assim, claro que
Se você tiver pressões muito pequenas, significa também que sua dificuldade de separar vai ser maior. Você vai ter que fazer mais esforço, gastar mais energia. Professor Eduardo, se não tiver dúvida, pode perguntar. O professor Everton Calisto pergunta: professor Silvio, eu visto algumas empresas nos Estados Unidos utilizando CO2 para realizar a mineralização formando calcários para a produção de concreto. Acha que é algo viável para o Brasil? Usando CO2 para formar? Calcário. Ele pega o óxido de magnésio da terra, o óxido de cálcio, joga o CO2 para ter aquela reação e formar lá o calcário. Essa aqui. Ele pergunta se isso é viável para o Brasil. O que você acha? Não sei responder se é viável, mas assim, é o que eu falei, CO2 é sempre uma fonte de carbono, né? Então, se a gente pensar o que é que a gente faz, né, no planeta, basicamente a gente gera CO2 de uma forma, né? Respiração e queima, né? E o CO2 é uma molécula também muito estável, né? Então, ali você, para transformar o CO2 em outras coisas, você vai precisar energia, né? Você vai precisar de energia. Então, é uma coisa para avaliar. Aí você tem que fazer um balanço econômico, né, para poder saber se é viável ou não transformar CO2 nesse produto aí que ele citou. Meu amigo José Coelho pergunta, professor lá da Universidade de Portugal, até que ponto a captura de CO2 é viável para um futuro mais longe como medida mitigadora? Desculpa, eu não ouvi, cortou a... A captura de CO2 é viável a um futuro mais longe como medida mitigadora. É português de Portugal, se você não entendeu, eu posso traduzir. Não, entendi, agradeço a Zé Coelho aí, que também manda um abraço aí para ele. Enfim, bom, eu acho que não existe uma solução única, né? Na verdade, a gente precisa fazer captura porque a gente produz muito CO2, né? Mas eu poderia dizer para vocês agora, olha, vamos parar de usar celular, porque se a gente parar de usar celular, isso vai ter um impacto aí na produção de CO2. Vamos fazer isso? Quem toparia hoje em dia parar de usar celular? Né? Então, são aqueles primeiros slides, né, que eu falei dos hábitos de consumo, né, humano, né? A gente acabou de passar por uma eleição e normalmente o que é que os candidatos prometem? É crescimento, né? Ninguém fala em crescimento sustentável, né? Todo mundo fala em crescimento, mas crescimento, né, sem um equilíbrio, né, vai levar a um desastre, né, um caos, a uma situação insustentável, né? Então, na verdade, eu acho, né, que a captura de CO2 não é a única forma, né, respondendo aí a pergunta do Zé Coelho, né, e não é também a melhor solução, digamos assim, né, mas algo precisa ser feito, né? Eu acho que são várias alternativas, né, e do jeito que a coisa está, a gente precisa atualmente lançar a mão de todas. É que nem quando a gente fala de matriz energética, né? Não adianta dizer assim, tal energia é melhor do que a outra. Não. Você tem que ter um leque de opções e, conforme as situações, você vai usando as né, opções mais viáveis. Né? Então, eu vejo essa questão do CO2 também por aí. Né? Não vai ter uma solução única, precisa de várias alternativas, né? Inclusive a alternativa educacional. Né, que essa talvez seja mais complicada, né? A gente não consegue controlar. Eu particularmente, eu já li alguma coisa sobre isso, né? Tem estudos que mostram que o planeta só seria sustentável se tivesse no máximo 1 bilhão de pessoas. Então a gente já passou em mais de 7 vezes, digamos assim, esse ponto de equilíbrio, né? Sem contar que, além disso, né, a concentração populacional, ela não é uniforme. Você tem lugares, né, com muita gente, outros com menos, enfim. Né? Mas, assim, vai dizer que a gente agora tem que diminuir a população. Né?
É complicado. Né? Então, assim, é um problema complexo, né? Como eu falei no final, envolve não só soluções tecnológicas, mas soluções sociais, enfim, políticas, né? É um desafio grande aí para a humanidade. A gente trabalha aí, digamos, num pedacinho desse grande problema. Tem uma pergunta aqui, se já viu alguma coisa sobre gasificação de lodo, de estação de tratamento de efluente urbano, em condição supercrítica? Já existem trabalhos, né? Inclusive na Europa já tem, né? Porque questões até de espaço, né? O Brasil tem muito espaço para botar as coisas, mas na Europa que o espaço é mais exíguo, né? Então já se faz isso, no Japão também, né? Enfim. O lodo, qualquer matéria orgânica, né, é fonte de carbono. Então, se é fonte de carbono, você pode gasificar. Claro que vai mudar dependendo de cada material, mas enfim, nada que não se possa fazer. O Eduardo Almeida aqui explica aqui. Oi, Silvio, ficou claro o conceito de pressão parcial. A dúvida era mais mesmo de que forma a pressão parcial do CO2 influencia na escolha do método. Você chegou a mostrar um gráfico no início e acabou passando um pouco rápido. A dúvida era mais relacionada àquele gráfico. Na verdade, se você não quiser chamar de pressão parcial, você pode até chamar de concentração, né? Porque as coisas estão relacionadas, digamos assim, né? Até porque, né, como eu falei, né, se você considerar uma mistura gasosa ideal, a fração molar em vez da pressão é a pressão parcial, né? Então, enfim, né, pressão aí é que faz essa conversão aí da pressão parcial para a fração molar, né? Então, na verdade, é concentração, porque a concentração vai condicionar o método que você vai utilizar, se você vai usar uma membrana, se você vai usar uma absorção química, etc. Então, você precisa conhecer as propriedades da corrente gasosa, né? Assim como as propriedades do material, para saber qual é o método mais adequado. Né? Mas você pode olhar a pressão parcial como sendo concentração. Né? Bom, pessoal, alguém tem mais alguma pergunta? O professor Silvio aí? A Dayana chegou a colocar alguma coisa, mas não completou a frase. Na verdade, ela só botou o foco, mas deve estar incluído. Mais alguma pergunta? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Então, como não tem mais nenhuma pergunta, na verdade, essa é uma área, como o Silvio falou. Eu ia dizer obrigado ao professor pela apresentação e parabenizar a vida da Ana. Está mandada a mensagem, Daiana. Ok, eu que agradeço, hein, a presença e a paciência de todos aí. Esse horário que está todo mundo cansado, já querendo, né, relaxar e estando aqui participando. Né, realmente tem que querer, né, aprender, né? Não é qualquer um que tem disponibilidade para um horário como esse está ainda ouvindo, né, uma palestra, uma apresentação. E você deu uma visão geral, né, da captura de CO2, que foi muito legal. A gente consegue ver que, como você falou, dependendo da concentração, das condições da corrente, né, principalmente as impurezas que vêm, para você tirar esse CO2, de fato, com um custo energético alto, aí a gente tem que trabalhar com o custo mesmo. Tem muita intensificação de processo, engenharia de processo por trás, que a gente tem que estudar, fora os dados experimentais, que você sabe mais do que eu. A alta pressão, a mistura de dois gases supercrítico, é difícil medir, né? É difícil encontrar isso na literatura, não sei se você já encontrou, tem muito tempo que eu não faço uma revisão, deixo para os alunos fazendo. Tem naquela... Então, dados de equilíbrio de fase de dois fluidos densos, entendeu? Eu não vejo. Mas ainda é uma área, como o Silvio falou, é uma área muito grande, desde a parte de modelagem termodinâmica, cálculo de propriedades, tipo tensão superficial, viscosidade, ainda que ainda estamos começando nisso, né?
querendo ou não querendo, a gente fica mais no equilíbrio, né? Na parte de escoamento a gente esquece um pouco. Tem a parte CFD, que a gente precisa incorporar esses modelos mais rigorosos, né? Porque o pessoal de CFD simplesmente resolve o sistema de equações diferenciais, mantém ao longo, não é isso, Silvio? Ao longo ali, aquele CO2 de 40, que hoje até, outro dia eu estava conhecendo o pessoal da Petrobras, eles encontraram no campo 80% de CO2, chega até 80%, ou seja, está escoando ali. E aí, quais são as propriedades que estão mudando ao longo, né, da pressão e temperatura, ao longo da tubulação? Como é que está tendo esse transporte? Então o pessoal joga o CFD, bota a densidade constante ou função de temperatura linear, e a gente sabe que lá no pré-sal, né, 700 bar, 600 bar, 500 bar, com 100 graus centígrados, está tudo super crítico. A gente nem consegue hoje calcular, né? Tem um modelo que calcule todas as propriedades simultaneamente. Você viu que o Fábio trabalhou com você aí, trabalhou comigo também, tentando um modelo. Então, de fato, é uma área que precisa de muito estudo, é uma área que precisa ainda de muita pesquisa. Então, eu concordo com o Silvio, tudo que ele falou. Eu gosto até que apareça alguma palestra que eu não concordo, que eu gosto de chatear o palestrante até o último momento. Silvio me conhece há mil anos, ele sabe que eu sou do contra, mas eu não tenho como ser do contra do Silvio dessa vez. Espero que das próximas eu seja do contra. Então, Silvio, obrigado, boa noite. Ok, eu que agradeço a você e a todos aí. A todos que compareceram, um abraço. Na próxima terça-feira nós teremos aplicação da inteligência artificial na indústria 4.0 com o professor Eric. Ele é professor do Senai Cimatec e ele é coordenador do Centro de Competência e Grupo de Inteligência Artificial aqui do Senai Cimatec. Então, na próxima terça, teremos essa palestra do professor Eric sobre a indústria 4.0 e a inteligência artificial. Então, compareçam, que vai ser também muito legal. Boa noite a todos. Boa noite, até a próxima.